é a história que você conhece de mãe Kuan Yin? Que muitas pessoas, elas falam, Kuan Yin, quem é Kuan Yin? Meu filho foi um. Aí eu peguei na internet, passei para ele, mas eu falei, não, eu vou falar com uma pessoa que ela recebeu mãe Kuan Yin muitas vezes na casa dela, e até hoje você, eu vejo rosa, como eu tô te falando, eu não tô vendo cinza na sua parede, eu tô vendo rosa claro. Uhum. Então, Kuan Yin, ela viveu aqui na Terra, ela foi filha de um imperador chinês no, no, na dinastia, se não me engano, no ano 600, alguma coisa antes de Cristo. E ela era filha do imperador, e todas as filhas do imperador, já ao nascer, já eram prometidas em casamento, já tinham tudo, tudo isso era tratado entre os reinos, né? Como acontecia naquela época. E ela, desde criança, ela dizia para a mãe que ela não queria casar e que ela queria dedicar a própria vida à cura da humanidade. Aí, quando chegou na época dela casar, acredito que perto dos 15, 16 anos, né? Ela, o pai dela não aceitou essa escolha dela que ela tinha feito de não querer casar. Então, ela teve que fugir. Ela fugiu de casa, o pai mandou atrás dela, mandou pessoas atrás dela, inclusive mandou matá-la. E ela, com toda a proteção que ela já tinha, porque ela já era um ser especial, né? Nunca foi atingida com nada. Então, durante muito tempo, ela viveu em vários locais, principalmente locais carentes, aonde precisavam da ajuda dela em todos os sentidos. Ela viveu durante um tempo numa ilha de pescadores, então se vê muitas imagens dela ao mar ou perto do mar. Mais tarde, ela ficou sabendo, anos depois, né, que o pai estava muito doente. Diz a lenda que ela voltou para casa e ela cortou as mãos e tirou um olho para salvar o pai. E o pai se curou, ficou muito bem. E o pai, quando ele se curou, ele então a reconheceu como filha, mandou erguer estátuas em diversos lugares, em honra a ela. E, então, muitas das histórias que contam dela, né, falando que ela é mãe divina, da compaixão, perdão e misericórdia. Mas veja bem, muito tempo depois que eu já conhecia várias histórias dela, porque tem muitas facções, né? Eu escutei uma história que para mim fez muito sentido, que ela é um dos seres humanos que viveram aqui na Terra e que experimentou muita dor e muita mágoa, né? Porque você imagina o seu pai mandar te matar, né? E ela teve que superar tudo isso. Então, ela viveu muitos momentos, né, de dor, de raiva. E ela teve que curar tudo isso em si, né? Então, por isso que ela é tão honrada, né, dela conseguir ascensionada, ela conseguir transmutar tudo isso nela e ter uma vida boa. Dizem que ela viveu na Terra por pelo menos 800 anos. E nesse jeito, ajudando pessoas, então ela é muito conhecida desta forma. No budismo, ela é uma Avalokitesvara, que é o Buda da compaixão. E ela é uma Bodhisattva, que seria um estágio anterior a Buda. Ela poderia ser um Buda, ou seja, atingir a iluminação, mas ela promete que enquanto houver uma alma na Terra precisando da ajuda dela, ela vai estar muito próxima para ajudar.
Então, por isso ela não se ilumina, para poder estar perto de nós. Então, é uma escolha dela, né? Que é a Bodhisattva. Eu a vejo também até como um aspecto feminino de Buda. Inclusive, tem aqui a pergunta, Mãe Kuan Yin está agindo nesse momento de vento forte, né? Nas guerras do Afeganistão. Ela fará parte da transição planetária junto aos mestres Ascensio? Na verdade, ela é uma mestra Ascensa, né? Ela é considerada mestra Ascensa, inclusive ela durante muito tempo ela foi chorrando o sétimo raio, o raio violeta, que é um raio atribuído a ela ainda hoje, e hoje ela ocupa o conselho kármico no sexto raio. Então, ela é uma mestra Ascensa e com certeza mesmo, ela está trabalhando em todos os níveis para ajuda da humanidade, especialmente mulheres, crianças e idosos, que é o que ela diz que ela... E eu vejo que hoje a energia da Mãe Divina é a energia que está mais próxima do planeta e é a energia mais necessária. Então, é Kuan Yin e todas as outras representações da Mãe Divina, né?